E aí, pessoal, tudo bem? E aí? Está gostando das nossas aulas de filosofia? Lembrando que essa nossas esse, até o momento nós estudamos o início da filosofia, o surgimento da filosofia, estamos estudando os filósofos pré-socráticos para entender como nasce o, a busca pela, pelas explicações racionais para a origem do mundo e depois como nós veremos com Sócrates, essa filosofia também que começa a questionar sobre o ser humano. Bom, eu espero que você tenha realizado né, uma boa avaliação, que você tenha realizado também as atividades que nós deixamos ao final de cada aula, até porque se você realiza bem essas atividades ao final de cada aula, você terá sucesso também nessa avaliação, em todas as avaliações que você fizer. Acima de tudo, o nosso objetivo é que você desperte esta atitude filosófica, enquanto pessoa, enquanto ser humano, enquanto pertencente nessa sociedade atual, a sociedade do conhecimento, mas acima de tudo, fazer com que você não tenha apenas conhecimentos, mas tenha, Sabedoria, que é a essência da filosofia. Ou seja, filosofia é ser amigo da sabedoria. Ou seja, não basta apenas ter conhecimentos, mas é preciso colocar esse conhecimento a serviço da vida, a serviço de resolução de questões. Bom, dando sequência ao nosso estudo dos pré-socráticos, nós vamos hoje estudar. Este filósofo Zenão de Eleia. E vamos entender quais eram as problemáticas que esse filósofo né, abordou em seus estudos. Relembrando que nós estudamos na última aula sobre Pitágoras. E vocês lembram, a partir da sua filosofia, tem um grande impulso à matemática. Ele buscava na matemática a origem de todas as coisas. Bom, Filósofo Zenão de Eleia, ele introduz uma nova discussão na história da filosofia. Qual discussão, professor? A discussão sobre a relação espaço e tempo. Você já se perguntou, você já percebeu, com certeza né, na, na nossa experiência cotidiana, que tudo aquilo que nós fazemos, nós estamos dentro do espaço e do tempo. Então o que é o espaço e o que é o tempo. Que categorias são essas? Como é que nós podemos dar uma explicação racional sobre o que é o tempo? O tempo nós convencionamos né, através do nosso relógio, através do nosso calendário, mas essencialmente, o que é o tempo? O que é o espaço? Então, esse filósofo ele trouxe um questionamento e na época gerou muita discussão porque ele trouxe um paradoxo ou seja um problema que não tinha uma solução a, ali naquele momento é né? uma corrida o mais lento nunca será alcançado pelo mais rápido porque o paradoxo que Zenão traz é que se o tempo e o espaço eles podem ser divididos infinitamente, como nós vimos que a filosofia pitagórica, Pitágoras, ele atribuía aos números um que eram divindades, ou seja, eles eram infinitos. E aí Zenão traz o seguinte questionamento. Bom, se o tempo e o espaço, eles podem ser quantificados né, pelos números e se esses números são infinitos, Significa que eu posso dividir o espaço infinitamente e também posso dividir o tempo infinitamente. Né? Então ele traz esse, esse paradoxo. Então, segundo ele, né, Aquiles e a tartaruga, segundo a qual o corredor nunca alcançaria o animal. Lembra que Aquiles, inclusive, tem filmes sobre Aquiles. Aquiles ele tinha uma velocidade incrível. Mas Zenão, ele traz essa, essa pegadinha. Se houvesse ali uma disputa, uma corrida entre Aquiles e uma tartaruga, Aquiles nunca alcançaria a tartaruga. Por quê? Porque nesse deslocamento entre o espaço e o tempo, entre o ponto A e o ponto B, haveria a possibilidade de ser divididos infinitamente e se é algo infinitamente ele não poderia chegar nunca então ele traz esse questionamento ele, ele, ele sabe que a prática ele sabe que a prática mostra o contrário é óbvio é óbvio que é, a tartaruga jamais iria ganhar uma uma corrida de Aquiles só que Zenão ele está buscando o que ele está buscando uma resposta filosófica. Estamos é, é bom relembrar que na filosofia não se contenta apenas com o senso comum. O senso comum é o que? É perceber que né, o qualquer pessoa, o ser humano, é muito mais rápido ali do que a tartaruga, é óbvio. Mas lembra que os, para os filósofos pré-socráticos, o, o conhecimento sensível ele é enganoso. Então para eles não basta, não bastam apenas as evidências, as evidências da, do senso comum. Para ele é necessário uma explicação racional. Então nós, nós vemos aqui com Zenão, ele atribui algumas características, né? A Deus. A Deus, vamos, vamos pensar uma ideia de Deus naquele momento, no, no sentido de um princípio, a origem de todas as coisas. Eternidade, o Uno, a forma esférica, nem limitado, nem ilimitado, nem móvel, nem imóvel. Então, com esse paradoxo que Zenão traz, né, inclusive Zenão ele faz uma pegadinha. Utilizando né, essa, essa explicação de que os números são eternos, ele faz uma pegadinha e diz que, por exemplo, é um digamos que alguém fosse, fosse acusado de matar o outro com uma flecha. E aí Zenão disse que essa pessoa deveria ser inocentada. Por quê? Porque para que a flecha pudesse deslocar do ponto A. Até a pessoa, a vítima, ela deveria percorrer um espaço e tempo infinitos. E aí ela não seria a causa da morte daquela pessoa, mas um, um, uma causa indeterminada. Então, é claro que Zenão, ele não era um, um idiota, alguém que simplesmente queria provocar uma, um debate, um debate besta, sem sentido. Não é isso. O que ele queria era dar um passo à frente. E realmente, esse momento, essa, essa filosofia, eles dão um passo. Em que sentido? Em que mostram que a realidade ela pode ser quantificada através dos números. Mas eles chegam, eles quebram né, um, um paradigma da filosofia de Pitágoras, que dizia que os números eram infinitos, e eternos. E passam a mostrar que não, que esse espaço e tempo ele é limitado, ele não é, não pode ser dividido ao infinito. Então assim, nós, nós vemos que na história da filosofia há algumas discussões que hoje, que no, nós temos todo, né, nós estamos num período posterior e nós olhamos para trás, a tendência é de, de olhar assim com, com atitude de desdém. Nossa, mas que discussão mais idiota! Mas não, naquele momento não havia ninguém que conseguisse resolver racionalmente, racionalmente aquela problemática. Percebe? Então eles precisam buscar de forma racional a explicação para o tempo e o espaço. Inclusive é, essa temática do tempo e do espaço é uma temática atual, né? Por exemplo, as pesquisas né, sobre o universo, o buraco negro, né? Porque que todas as coisas são sugadas né, na, na galáxia, são sugadas para o buraco negro. Então tudo isso tem uma explicação hoje, né, Uma explicação Física né, da, da, te, da, da gravidade, assim por diante. O né, um objeto maior atrai o menor, e assim por diante. Então, mas, mas nós estamos falando de um momento histórico onde houve o desenvolvimento científico. E aí, meus caros, o que nós não podemos fazer como estudiosos, como estudantes, que nós não podemos ter é uma atitude de anacronismo histórico o que, que significa isso é simplesmente olhar para trás para a história com o mesmo olhar que nós temos hoje é preciso então a gente se desvencilhar da, da, de muitas coisas que nós temos hoje e entender o momento entender o contexto então o filósofo Zenão, ele tem uma importância muito grande nesse período, porque ele traz essa discussão sobre o espaço e o tempo, tá bom? Vamos seguir. A escola da pluralidade, corrente materialista e mecanicista. A única realidade existente são os corpos em movimento. E aí nós temos em Pédocles, Anaxágoras. Eles são chamados atomistas. É, olha, nessa época não, não, não vamos imaginar que eles tinham um estudo sobre o átomo, como né, a física moderna atual tem. Não. É uma. Eles Segundo eles, a origem de todas as coisas seria o átomo. Em que sentido ele intui? Ele intui que na origem de tudo a, a junção, a junção dos átomos formam as coisas. E a dissolução desses átomos acaba explica a questão da finitude das coisas, tá bom? Então, eles são chamados filósofos atomistas. E depois nós vemos que por exemplo, Einstein né, desenvolve brilhantemente essa, essa explicação e aí nós temos hoje a física moderna que com as suas pesquisas sobre os átomos. Mas percebe então que eles dão um grande avanço e realmente é, a, a origem e a finitude de todas as coisas é a, é a junção e a dissolução desse princípio, Uno, né, que eles chamavam de átomo. Uma intuição racional que nesse momento eles desenvolvem. Em Pédocles de Agrigento, ele afirma que a os elementos originários seriam fogo, água, ar, terra. Ele concilia né, o pensamento de seus antecessores. Esses quatro elementos, mesclando-se uns com os outros, formam os diferentes objetos. Concepção cíclica do tempo e da natureza. Bom, aí nós temos né, um, uma nova concepção que ele, ele busca né, nessa, nos filósofos anteriores, alguns afirmavam que era o fogo, a água, o ar, a terra. Ele diz que é, esses quatro elementos é que dão origem a todas as coisas. A, a água com a terra e assim por diante, esses, esses quatro elementos, eles vão se interagindo entre si e vão dando a origem a todas as coisas. É importante notar que, é importante notar nesse momento, que ele traz um elemento a mais nessa, nessa, teoria sobre o que é o tempo e sobre o que é o espaço. Então, até que esse momento, ele desenvolve uma ideia de o tempo no sentido cíclico, ou seja, que as coisas vão se repetindo infinitamente, indefinidamente. Por quê? Porque ele percebe que algo que existia não existe mais, mas ele é Base para alguma outra coisa existir. Nós sabemos que a árvore morre, ela vira ali o esterco, o humus, e ali possibilita surgir uma nova árvore, e assim por diante. Então, nós já vimos aí uma, uma nova explicação sobre o tempo, sobre a história de forma cíclica, ou seja, as coisas vão se repetindo infinitamente. Anaxágoras, para eles, o ser é imutável, é, os objetos surgem quando as sementes estão reunidas de forma tal que no objeto resultante predomina as de uma espécie determinada. O tudo está em tudo. Então, ele parte dessa ideia de que há sempre um princípio. Essa, essa questão ela vai ser abordada. Posteriormente com, por exemplo, com Aristóteles, quando ele desenvolve né, na sua metafísica, ele desenvolve a ideia de ato e potência, né? potência e ato. Ou seja, na semente está potencialmente uma árvore, né? e assim por diante. Ou seja, ali está a essência e depois aquilo vai se desenvolver. Bom, vamos, vamos seguir aqui. É... Continuando com esses, com os filósofos chamados atomistas, nós temos Leucipo e Demócrito. Né, há um número infinito de unidades indivisíveis. Então eles intuem essa questão do átomo, diferem em tamanho e forma, mas são idênticos entre si. Não tem nenhuma qualidade exceto de serem sólidos e impenetráveis. Eles intuem que na origem de todas as coisas existem os átomos. Bom. Quais são as conclusões que nós podemos tirar do período pré-socrático? Bom, nós temos algumas soluções. Né? O monismo, ou seja, busca a, a uma origem única, né? filósofos de onde mais Parmênides, nós vimos que para Parmênides a origem de todas as coisas estava nos números. E os pitagóricos, os pitagóricos que são mesclam, mesclam a filosofia com religião o pluralismo em pedro, anaxagres, Demó, demócrito e para a questão central né, a questão do conhecimento conhecimento sobre o que? ainda sobre a físis sobre o mundo né, começa a levantar a distinção entre verdade e aparência né, razão e sentidos o que Será uma grande discussão na história da filosofia, na história da humanidade. Qual é a validade do conhecimento e a questão da distinção entre verdade e aparência? Percebe que essa discussão ela ainda é muito, muito forte nos tempos atuais. Muitos afirmam: não, a verdade é relativa, cada um tem a sua verdade, o outro já vem e diz: não, a verdade é única e assim por diante. Então, assim, essa, aquilo que na filosofia nós dizemos a teoria do conhecimento. Então, quando você é, ler em algum lugar, falar sobre a teoria do conhecimento, epistemologia, né? De episteme, ciência, significa que uma discussão sobre a origem, a validade do conhecimento. Como é que o ser humano conhece? Nós que trabalhamos na educação, uma das, uma das grandes questões que nós é, perguntamos né, e, os, e os estudiosos hoje se debruçam é sobre como é que o ser humano conhece. Como é que ocorre o processo de ensino-aprendizagem. E aí tem as diversas teorias da aprendizagem. E nós percebemos que o ser humano conhece através de várias de várias possibilidades e cada um tem o seu jeito de conhecer, né? Mas essencialmente está a questão do conhecimento. Qual é o, o, o para você? Qual é o melhor método que você consegue para você adquirir o conhecimento sobre determinado assunto? É lendo, é ouvindo, é ouvindo e escrevendo e assim por diante. Não é verdade? Então, essa questão já surge com os filósofos pré-socráticos sobre a validade do conhecimento. Até então, o conhecimento do mundo era dado pela explicação mitológica e eles conseguem dar esse passo a mais utilizando-se da filosofia, e essa filosofia que vai desembocar especificamente em alguma área do conhecimento, a geometria, a astronomia, a matemática e assim por diante. Depois né, o estudo sobre a natureza né, a biologia, o estudo sobre os seres vivos e assim por diante. Então pessoal, é muito importante você perceber esse debate e perceber que esse debate ele chega até os dias atuais. Com uma nova roupagem, com, com novos problemas, mas eles estão presentes nos nossos dias atuais. Do período pré-socrático, né, a escola jônica, busca do, do arqué, pitagóricos, os números, a escola eleata, é reflexões sobre o mundo, né, o tempo e o espaço, escola da pluralidade, o movimento. A importância desses pensadores não se deve tanto às suas respostas particulares, mas sim ao fato de que foram os primeiros a buscar resolver racionalmente a questão da natureza última das coisas e a afirmar que a origem da natureza está nela mesma. Bom, parece ser algo tão óbvio, né? <laughs> mas até aquele momento né, qual era a explicação para a origem da natureza? Estava nos deuses. Agora, para você dar um passo a mais e dizer que essa origem da natureza não está nos deuses, mas está nela mesma, isso aí é preciso buscar uma explicação racional. E é isso que eles fizeram. Bom, então, é, como foi dito, não, não é preciso que a gente fique. É apenas nas respostas deles, mas é importante perceber quais são os questionamentos que eles levantaram a respeito da relação homem-natureza. Como nós vimos, né, esse estudo sobre a natureza fez com que houvesse também o desenvolvimento de tecnologias. Por quê? Porque para transformar essa natureza, a, para a navegação, e aí se desenvolve. A, a, os conhecimentos de astronomia, para desenvolver né, a, a arte eles utilizaram a geometria, utilizaram a matemática e assim por diante. Beleza? Então agora para fixar e finalizar esse período pré-socrático, vamos finalizar com uma atividade. Então gostaria que você, pudesse aí elencar nesses minutos que nós temos, quais questões motivaram a investigação filosófica dos pré-socráticos. E aí que você pudesse identificar qual foi essa atitude filosófica, quais respostas eles obtiveram. Os questionamentos sobre a origem do universo, o ser humano, foram ampliados pelo desenvolvimento da ciência em filosofia. Cite alguns aspectos deste avanço. Então, nessa questão, gostaria que você fizesse essa interrelação entre aquilo que se questionava naquela época e os tempos atuais. E que você elencasse. É importante perceber também que nessa época havia uma vinculação forte entre a filosofia. E determinada área do saber, astronomia, geometria. E é importante perceber também que nos tempos atuais, de certa forma, houve uma, uma divisão, uma separação maior entre a filosofia e a, as ciências, as diversas áreas da ciência. Mas é importante perceber que, seja qual qual o rumo que você for tomar em determinado estudo, seja na, na área de exatas, engenharia, a medicina, a pedagogia, enfim, qualquer curso, qualquer ramo da ciência que você optar, está lá a filosofia. Inclusive, sem a filosofia, parece que aquela aquele conhecimento ele, ele fica sem sentido. Por quê? Porque ele fica sem essa roupagem que a filosofia traz que é que é a atitude filosófica. Portanto, se você for um engenheiro com uma atitude filosófica, com certeza você vai desempenhar melhor a sua profissão. porque lembra Pitágoras era um matemático filósofo e assim por diante. e também nos, nos dias atuais, a ciência, ela não deve abrir mão dessa investigação filosófica. Por quê? Porque a ciência, ela está em função de resolver um problema. Então, a, a medicina está em determinadas áreas para resolver os nossos problemas do coração, por exemplo. Mas isso nasce de um problema. Enfim... Quando há essa atitude filosófica, então a ciência ganha um sentido. E um sentido não apenas de trazer um avanço técnico, mas um avanço técnico nos tempos atuais que possa ser vinculado ao ser humano, que possa dar uma contribuição de fato para o ser humano, para a humanidade. Bom, então que você possa resumir aí e fazer esse interrelacionamento entre aquele questionamento e perceber que não era algo é, ingênuo, mas que tinha uma fundamentação filosófica. Elenca, Então, quais são os aspectos deste avanço? E se você está conseguindo né, obter com as nossas aulas essa atitude filosófica, essa atitude de desvencilhar-se dos preconceitos, das ideias preconcebidas, e assumir uma atitude filosófica do questionar, do ir além. Muito obrigado e até a próxima aula.